Olá, seja bem-vindo ao curso de vírus voltado ao Enem. Eu sou o professor Anderson Covas, possuo formação acadêmica em ciências biológicas. Atuo como professor de biologia do ensino médio como coordenador na mesma unidade educacional. Executo pesquisas sobre a formação de professores e os processos de avaliação utilizados nas unidades escolares. Vamos para a nossa aula de morfologia e estrutura dos vírus, então. A primeira coisa que nós vamos ter que saber é que, dentre os vários grupos de vírus existentes, não existe um padrão único de estrutura viral. A estrutura mais simples apresentada por um vírus consiste em uma molécula de ácido nucleico coberta por muitas moléculas de proteínas idênticas. Então, o que isso quer dizer para nós? Que os vírus consistem em um ácido nucleico, quer DNA ou RNA, associado a proteínas codificadas pelo ácido nucleico. Os vírus também podem ter uma membrana bilaminar de lipídios ou envoltório, mas isto é adquirido a partir das células hospedeiras, normalmente ao atravessar a membrana celular do hospedeiro. Se a membrana estiver presente, deve conter um ou mais proteínas virais que agem com os ligantes para receptadores nas células hospedeiras. Além disso, os vírus mais complexos podem conter várias moléculas de ácido nucleicos, assim como diversas proteínas associadas, envoltório proteico com formato definido, além de complexos envelopes externos com espículas. Então, os vírus, eles são classificados dessa morfologia entre simples e complexos. A maioria dos vírus apresentam conformação helicoidal ou isométrica. Dentre os vírus isométricos, o formato mais comum é da simetria icosaédrica. Os vírus são formados por um agregado de moléculas mantidas unidas por forças secundárias, formado por uma estrutura denominada partícula viral. Uma partícula viral completa é denominada de vírion. Então, este é o constituído por diversos componentes estruturais, que é a nossa tabela agora, que é o ácido nucleico, que é a molécula de DNA ou RNA que consiste o genoma viral, o capsídeo, que é o envoltório proteico que envolve o material genético dos vírus, o núcleo capsídeo, que é a estrutura formada pelo capsídeo associado ao ácido nucleico que ele engloba. Então, os capsídeos formados pelos ácidos nucleicos são englobados a partir das enzimas. Então, essas são as estruturas básicas dos vírus, além de capsomeros, que são subunidades proteicas, monômeros, que agregados constituem capsídeo, o envelope, que é a membrana rica em lipídios que envolve a partícula viral externamente, deriva de estruturas celulares, como da membrana plasmática e das organelas, e os peplômeros, que são espículas, que são estruturas proeminentes, geralmente constituídas de glicoproteínas e lipídios, que são encontradas ancoradas ao envelope expostas na superfície. Então, os vírus variam de tamanho também, desde menos de 10 nanômetros de diâmetros e algumas centenas de nanômetros em comprimento, no caso do Filoviridae. Todos os vírus também contêm um genoma de ácido nucleico e a capa proteica protetora. O genoma do ácido nucleico mais a capa proteica protetora é chamada de núcleo capsídeo e tem uma simetria icosaédrica. Então, pessoal, os vírus envelopados nem sempre precisam matar suas células hospedeiras para serem liberados, uma vez que eles podem brotar para fora da célula, processo esse que não é necessariamente letal para a célula. Portanto, alguns vírus que brotam podem montar infecções persistentes. Vírus envelopados são prontamente infecciosos, somente se o envelope estiver intacto, uma vez que a proteína de absorção viral, que reconhece os receptores nas células hospedeiras, estão no envelope viral. Isso significa que agentes que danificam o envelope, tais como os detergentes alcoólicos, reduzem a infectalidade. Ok? Então vamos ver agora a morfologia dos vírus, como que eles são morfologicamente. Então, os vírus são icosaédricos não envelopados, que é o primeiro que nós vamos ver. Os vírus icosaédricos não envelopados, então, estão entre os mais comuns. Eles possuem genomas constituídos por
DNA-DS, DNA-SS, RNA-DS ou RNA-SS+, são capazes de infectar organismos com todos os grupos de seres vivos, com exceção de Archaeae. E a morfologia básica dele é essa que eu estou mostrando para vocês aqui, ó. Do lado esquerdo a gente vê uma estrutura em desenho fictício e do lado direito já vista em microscópio. Lembrando que o microscópio para utilização para visualização de vírus é o microscópio eletrônico. O outro tipo de vírus morfológico que nós vamos estudar é o vírus icosaédricos envelopados. Os vírus icosaédricos envelopados possuem material genético formado por DNA-DS, RNA-DS, RNA-SS. As partículas virais destes vírus possuem diâmetro que variam de 42 a 200 nanômetros. Vírions icosaédricos envelopados são poucos comuns entre os vírus de animais, sendo observados principalmente nas famílias de Arterevidae, Flaviviridae, Herpesviridae ou Tagoviridae. Nenhum vírus de planta conhecida possui essa estrutura de partícula viral. Da mesma forma, aqui vocês conseguem observar do lado esquerdo o desenho esquemático do vírus e do lado direito vocês conseguem enxergar a imagem tirada do microscópio eletrônico. O outro tipo de vírus é o vírus helicoidal não envelopado, que são partículas virais helicoidais não envelopadas, são mais comuns entre os vírus que infectam plantas, os quais possuem genoma RNA-SS. Esta é a morfologia do vírus do mosaico do tabaco, um dos objetos de estudo mais clássico da virologia, sendo o primeiro vírus a ser descoberto. Além dos vírus das plantas, as famílias Enoviridae e Rudeviridae, que infectam bactérias e arqueae, respectivamente, também possuem a morfologia parecida com esta. E o próximo é os vírus helicoidais envelopados. Então, a morfologia do helicoidal envelopado é encontrada principalmente entre vírus RNA-SS, entre os quais se encontram muitos agentes etiológicos de doenças humanas conhecidas, como é o caso do sarampo, da gripe, da raiva, da ebola, da hantavirose, febre de Lassa. Porém, existem exemplos de vírus com esta conformação que contém o material genético composto por DNA-DS e RNA-SS+, ok? As estruturas morfológicas para vocês conhecerem. E os vírus complexos. Os vírus complexos, o exemplo mais conhecido de vírus de morfologia complexa são os bacteriofagos, ou também conhecidos como fagos. Lembrando que os fagos são aqueles vírus que infectam células hospedeiras, que têm suas células hospedeiras somente dos seres procariontes. Então, os fagos possuem partícula viral composta por cabeça, que é o capsídeo, de simetria icosaédrica, e uma cauda helicoidal. A cabeça é isométrica ou alongada e a cauda pode ser longa e contrátil, longa não contrátil ou também curta não contrátil. Na extremidade da cauda, frequentemente são encontradas fibras proteicas que mantêm o contato de vírus-célula. Então, esses são os vírus complexos. Além disso, na morfologia dos vírus, é bom relembrar que existem cinco formas de estruturas básicas de vírus na natureza, que são icosaédricas, nua, com um exemplo deles é o poliovírus, adenovírus, o vírus da hepatite A, o helicoidal nua, que o exemplo é o vírus do mosaico do tabaco, o envelopado icosaédrico, que o exemplo é o vírus da herpes, da febre amarela e da rubéola, o helicoidal envelopado, que é o vírus da raiva, da influenza e da parainfluenza, e o vírus da cachumba também, além disso, o vírus do sarampo, e os complexos, que é o poxvírus, que é o vírus da varíola. Existem também os agentes não convencionais, às vezes conhecidos como vírus atípicos. Até agora, os mais importantes que foram estudados são os vírus
os viroides e os prions, o que eles são agentes não convencionais, ok? Então, os vírus, a classificação dos vírus é composta os sistemas internacional consensuais de classificação e ele se baseia na estrutura e composição da partícula viral e da morfologia. Por isso que é a importância do estudo morfológico do vírus. Então, pessoal, obrigado por assistir. Estou te aguardando para a nossa próxima aula. Até lá!